Hoje já na linha conosco o Eduardo Magriço, diretor de articulação política do MGI, movimento que hoje faz oposição dentro do Grêmio. Boa tarde, Magriço, tudo bem? Boa tarde, Thiago, e parabéns aí pelos gols pelo mundo, muito bacana essa narração que o narrador paraguaio fez, eu dei risadas aqui no carro ouvindo a narração, foi muito bacana. Que legal, bacana, né? Eu achei também a ideia do quadro é boa e hoje já estou começando a bolar um outro lance, viu? Vou falar no ar, assim, montando já uma ideia aqui que surgiu com esse teu recado aí, Magriço. Tô pensando, a gente sempre roda de 3 a 4 gols pelo mundo, ao final do programa nós vamos eleger o gol mais bacana aí. Acho que vai ser legal, os nossos convidados vão ajudar a gente a eleger, a nossa audiência também. Tem gol muito criativo aí, como foi esse paraguaio, né? E como é aquele português que entra em catarse com os gols narrados, né? É verdade. É legal a gente aprender com os outros também. Com certeza. Fazem, né? Com certeza. E do Paraguai vem essa surpresa assim bacana, o cara conseguir animar, usar toda a ferramenta do rádio para animar o público dele. Exatamente. Eu achei bem interessante. E vocês podiam adotar. Eu acho que o Haroldo cantar alguma música em homenagem ao adversário ia ser bacana também. Deixa essa dica pro Haroldo. Vamos ver, vamos passar para ele aí. 5h47, vamos para a sabatina aí? Vamos lá. Bora então, primeiro item é Eduardo Magriço. Eduardo, quem é o seu melhor amigo dentro do Grêmio? Meu melhor amigo dentro do Grêmio é Homero Bellini Júnior. Homero Bellini Júnior, sua opinião sobre Rui Costa? Olha, pessoalmente eu gosto muito do Rui Costa, acho que ele não teve sucesso no futebol, ele não tinha experiência nenhuma quando assumiu o cargo, foi um amador remunerado que não virou profissional, fez investimentos muito altos nos 2 anos de 2013 e 2014 e continua sem mostrar soluções agora em 2015. Eu não vejo ele como uma figura adequada para aquilo que o Grêmio precisa. Muito bem, chegamos ao terceiro item, Eduardo Magriço, para quem você não tira o chapéu no futebol? Eu não tiro o chapéu no futebol para a CBF, eu não tiro o chapéu para os dirigentes de confederações e federações, começando aqui pelo nosso noveleto, terminando no Marco Polo Del Nero. Eles aprisionam os clubes que são a razão de ser do futebol, aprisiona os clubes aos seus interesses políticos e em alguns casos particulares. Muito bom, muito bom. Quarto item, chegamos, Eduardo Magriço. Quem você gostaria de ver com a camisa do Grêmio? Pode ser qualquer um. Qualquer um. Primeiro Messi, sem dúvida, tá? Mas eu gosto muito do Robin do Bayern de Munique. Muito bem, Robin e Messi. Tem tudo a ver com o Grêmio. Daria uma boa meia cancha do meio pra frente aí, né? Olha aqui, ó. Verdade. Vamos lá, o quinto item, chegando à metade da nossa sabatina de hoje com Eduardo Magriço. Nós temos agora 11 minutos nos separando das 6 horas da tarde. César Pacheco. O César Pacheco é um dirigente histórico do Grêmio. Nós temos que reconhecer o trabalho de quem, de forma absolutamente desinteressada, trabalha pelo Grêmio. Mas eu vejo que é um nome que traz muito pouca inovação e nós temos que levar o Grêmio ao patamar do futebol que está se jogando no mundo, com as novas técnicas, as novas práticas, os novos valores. Eu presto muita atenção no que os dirigentes dizem e na última manifestação dele eu me preocupei quando ele disse que o Grêmio avalia os jogadores que lhe são oferecidos. Eu gostaria que o Grêmio fosse atrás dos jogadores que lhe servem e não limitasse a sua análise apenas àqueles que são oferecidos. Perfeito, muito bem, bela análise aí, Eduardo Magriço. Vamos para a segunda tabela de perguntas. O sexto item é a gestão de Romildo Bolzan Júnior. A gestão de Romildo Bolzan Júnior, ela começa agora quando ele passa a se livrar dos compromissos que ele assumiu durante a campanha, os compromissos políticos que ele assumiu durante a campanha eleitoral e que acabaram por elegê-lo, como, por exemplo, a relação com o presidente Fábio Costa, Felipe Paulo e tudo mais. Nós ainda não vimos muito da gestão dele, não vimos a impressão pessoal dele na gestão. Estamos na expectativa para ver aonde nos leva essa política de contenção de gastos, se ela efetivamente vai acontecer. E um ponto que nós temos feito críticas é a busca que o Grêmio não faz por novas receitas. Muito bem.
Sexto item foi passado. O sétimo item é um caso já batido, amplamente divulgado, tanto pela imprensa quanto conversado em opinião pública, mas que costumeiramente você aborda nos seus espaços de rede social. É o caso Patrícia Moreira, Magrício. É uma menina que se manifesta no estádio como nós eventualmente nos manifestamos. Todos no estádio se extravasam. Eu duvido que essa menina seja racista, que ela ache que uma pessoa, por ter a cor negra, amarela, vermelha ou branca, seja comparado com um animal. Foi levado às últimas proporções, teve o Grêmio como alvo. Eu tenho muita pena dessa menina, assim como de qualquer outra que possa ser vítima da exposição massiva que ela teve. Na verdade, foi um incidente que, a mídia faz o papel dela, aproveita, mas um momento em que o torcedor absolutamente irritado por conta de um jogador que fazia cera e provocava a torcida. Eu tenho certeza que não foi um episódio racista, foi um julgamento lamentável, foi uma página negra do futebol e eu gostaria que o Grêmio tivesse se defendido com mais energia do que se defendeu. Perfeito, muito bem, tá aí o Eduardo Magrício sendo sabatinado no nosso Bola na Fogueira. Chegamos na reta final, o oitavo item, a sua opinião sobre a compra da Arena. Eu sou absolutamente favorável a tudo que o Grêmio possa ter como objeto de novas receitas. Com relação à Arena, nós tivemos um processo de absoluta desconstrução daquela imagem positiva que a Arena nos trouxe nesses últimos 2 anos. Se a compra da Arena devolver ao torcedor o orgulho de ter talvez o mais belo estádio na América Latina e nós conseguirmos extrair todo o potencial de receitas que a Arena tem. A Arena, por exemplo, tem espaço para alocação de camarotes, tem uma área comercial de 2.900 metros quadrados, aliás, 29 mil metros quadrados, name rights, ou seja, todo o potencial que a Arena puder gerar, eu sou favorável. O que nós não podemos ser é irresponsáveis de criar ao Grêmio um ônus maior do que ele já tem num momento financeiramente muito delicado. Perfeito. Magrício, diretor de articulação política do MGI, hoje datam 14 anos da fatura do Grêmio na Copa do Brasil, o último grande título do Grêmio. 14 anos do último título de escala nacional. O que o Grêmio precisa para voltar a erguer esse tipo de competição? A erguer títulos nesse tipo de competição? O Grêmio precisa ter, e é uma fase repetida, precisa ter mais cara de Grêmio, gente com mais origem no Grêmio. Nós viemos nesses 14 anos repetindo a política de contratações cirúrgicas. Foram 250 contratações cirúrgicas nos últimos 10 anos, com jogadores que a grande maioria deles não são em nada melhores daquilo que a gente tem na base. Nós temos que ter um trabalho na base que produza mais jogadores e temos que ter um trabalho no profissional que consiga colocar os meninos da base a jogar com a mesma insistência e com a mesma paciência com que a gente põe para jogar jogadores que não apresentam ao final de 10, 15, 20 partidas nenhum resultado. O Grêmio precisa criar jogadores com a cara do Grêmio, com a personalidade do Grêmio. Não é o jogador que dá carrinho, é o jogador que não se entrega. Esse é o jogador do Grêmio, esse é o jogador que é aceito pela torcida. Sem isso nós não vamos conseguir, nós vamos conseguir acertar algumas contratações e errar muito. E aí não vai a crítica diretamente a nenhum movimento, a nenhum dirigente. Nós erramos por tentar, por trabalhar em cima do método de tentativa e erro. Maravilha pura. Nosso último item, Magrício. Se você tivesse agora o poder de selecionar jogadores para a Copa, para jogar uma Copa do Mundo, para jogar uma Copa América, enfim, selecionar jogadores para as suas esquetes nacionais, tá? Independente, Brasil, Argentina, não vamos figurar aqui. Quem você convocaria desses 3 jogadores? Brian Rodrigues, Galhardo ou Vitinho? Bom, o Vitinho eu não conheço, tá? Eu só vi alguns vídeos dele. O Brian Rodrigues, eu assisti a partida como todos. Ele parece que a principal característica dele
é a bola aérea e o Grêmio não trabalha bola aérea, o Grêmio cruza muito poucas bolas na área, me sobra o Galhardo, que tem feito um esforço muito grande para ser útil ao Grêmio. Tomara que ele consiga evoluir. Então, se tivesse que convocar hoje, seria o Galhardo, isso aí? Dos três que tu me desse, esse aí. É o Galhardo. Maravilha pura. São 4 minutos nos separando das 6. Magrício, muito obrigado pela contribuição. Acho que a dinâmica do quadro fica muito legal desse jeito. E a gente consegue tirar aí frases contundentes, fortes, objetivas e também esse lado mais lúdico, mais bem-humorado. É muito legal que vocês nos ajudem a construir essa página aqui na comunicação do clube, dos protagonistas, como eu digo, fora das 4 linhas, para com aí a opinião pública, os gremistas e colorados. Obrigado, Magrício. Eu agradeço a oportunidade e quero chamar o torcedor e o sócio do Grêmio para o nosso jogo do Grêmio no sábado de noite. É um horário ridículo, mas nós somos gremistas e vamos em qualquer situação. O Grêmio mais do que nunca precisa da gente. Maravilha pura. Até uma próxima, Eduardo. Um grande abraço. Valeu, grande abraço. Este é o Eduardo Magriço, diretor de articulação política do MGI, Movimento Grêmio Independente, faz oposição hoje no aspecto político do Grêmio. Ele foi o meu sabatinado do Bola na Fogueira. Já já a gente vai repercutir.